Oi, gente, eu sou a Almira, sou pernambucana, estou morando aqui no ABC Paulista há 1 ano e meio e venho da área bancária, trabalhei 16 anos no Banco do Brasil. Depois, saindo da instituição, fui aventurar a vida como empresária, onde passei 5 anos na minha empresa. Só que essa minha vinda para cá, para Santo André, me fez ter que vender a minha empresa em Pernambuco. E aí eu me perguntei, e agora o que é que eu vou fazer? E decidi estudar para concurso público. Foi aí que eu encontrei a central de concursos bem pertinho aqui de mim, né, em Santo André. E estou aqui há um pouco mais de 6 meses, onde já consegui a minha primeira realização. Passei no concurso de São Bernardo, para a prefeitura, para auditor fiscal. Não fui classificada dentro do número de vagas, mas já considero um bom começo. Então vem para a central você também. Eu sou aluna passaporte. O passaporte te dá uma série de vantagens, curso EAD, presencial, até você passar no concurso dos seus sonhos. E dá para você se preparar bastante com professores bastante qualificados, né? Uma equipe maravilhosa, acolhedora. Eu sou aqui da unidade de Santo André, mas também tem a unidade de Santo Amaro, outras. E você pode escolher a unidade que fica mais próxima, que for mais conveniente para você. Eu tô aqui, tô amando. As pessoas são simplesmente maravilhosas, todas as pessoas, a equipe da administração, quem te recebe, os professores em sala de aula. Estou muito satisfeita e eu acho que em breve eu terei mais coisas positivas para contar para vocês. Então, se você sonha numa carreira pública, venha para cá, para a Central, que você vai estar em boas mãos. Eu recomendo.